Eno du Pai, du Figlio e Pai, du Figlio e Spirito Santo. Grazie del nostro Signore Gesù Cristo, amor mio do Spirito Santo, Spirito Santo, esteja convosco. O anjo do Senhor anunciou a Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Eis a serva do Senhor. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. E o Verbo se fez carne. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus. Oremos. Infundi, Senhor, a vossa graça em para que nós, que pela anunciação conhecemos a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, pela sua paixão e morte, sejamos conduzidos à glória da ressurreição, pelo mesmo Cristo, Senhor nosso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Vamos iniciar a nossa oração da Virgem Maria, Jesus, para cada um de nós, nossa Senhora, realmente, o batismo no Rio Jordão. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, Ave Maria, Signore grazia, o Signore con bendita sois vos entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, Ave Maria, Signore grazia, o Signore con bendita sois vos entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, Ave Maria, Signore grazia, o Signore bendita sois vos entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, Ave Maria, Signore grazia, o Signore bendita sois vos entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, Ave Maria, Signore grazia, o Signore bendita sois vos entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, Ave Maria, Signore grazia, o Signore bendita sois vos entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Glória Filho, ao Pai, ao Filho Santo, e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida, sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. No segundo mistério, contemplemos as bodas de Caná. Neste mistério, nós podemos contemplar entre as muitas coisas. Olhar sempre atento, olhar sempre atento de Nossa Senhora sempre sobre cada um de nós. A intercessão dela é contínua, é muito mais eficaz quando nós realmente a invocamos, logo vem. Aqui é muito importante a fé. A gente não tiver fé, não pode depois experimentar esta verdade. Mas é lindo. Ter fé, também Nossa Senhora. É uma coisa que afinal vai dar-nos muita consolação, depois que nós temos confiado nele, vai ser de algum modo também fonte de alegria. Ter confiança, a fé vai dar muita alegria quando nós depois percebemos que realmente Deus e Nossa Senhora toma conta da nossa vida. Pai nosso, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Santa Maria, Madre Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós, que recorreremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as mais precisarem. No terceiro mistério, contemplemos o anúncio do reino é, portanto, de Jesus. Jesus anuncia o reino de Deus, que é a sua própria pessoa. Nele temos Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, scegliere grazia, il Signore è con voi. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, scegliere grazia, scegliere grazia, il Signore è con voi. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, scegliere grazia, il Signore è con bendita sois vos entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, scegliere grazia, il Signore è con bendita sois vos entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, scegliere grazia, il Signore è con voi. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, scegliere grazia, il Signore è con voi. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, scegliere grazia, il Signore è con voi. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, scegliere grazia, il Signore è con voi. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, scegliere grazia, il Signore è con voi. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Glória Filho, ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida, sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. No quanto mistério contemplemos a transfiguração de Jesus no Monte Tabor, que teve esta graça de admirar Jesus, mostrar toda a resplandecência da sua pessoa. Gostaria de ficar aqui, Passamos três tendas. Vai mostrando realmente como sejam agradáveis. Nós também nesta vida podemos gostar algo desta paz, desta paz, desta consolação. Quando nós realmente conseguimos entrar em contato com o Senhor desta forma calma, gozar, saber gozar da sua companhia, muita paz, muita serenidade, também de enfrentar as situações da vida decididamente maior e mais otimista. Pai nosso, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Santa Maria, Madre Santa Maria, Madre di Dio, rogai per noi peccatori, agora e in ora della nostra morte. Amen. Santa Maria, Madre di Dio, rogai per noi peccatori, agora e in ora della nostra morte. Amen. Santa Maria, Madre di Dio, rogai per noi peccatori, agora e in ora della nostra morte. Amen. Santa Maria, Madre di Dio, rogai per noi peccatori, agora e in ora della nostra morte. Amen. Santa Maria, Madre di Dio, rogai per noi peccatori, agora e in ora della nostra morte. Amen. Santa Maria, Madre di Dio, rogai per noi peccatori, agora e in ora della nostra morte. Amen. Santa Maria, Madre di Dio, rogai per noi peccatori, agora e in ora della nostra morte. Amen. Santa Maria, Madre di Dio, rogai per noi peccatori, agora e in ora della nostra morte. Amen. Come erano principio, agora e sempre, sempre. Amen. Rogai per noi che ricorreremo a voi. Levai as armas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. O quinto mistério contemplamos a instituição da Eucaristia. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, Ave graça, o Senhor é bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, graça, o Senhor é bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, graça, o Senhor é bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, graça, o Senhor é bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, graça, o Senhor é bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, graça, o Senhor é bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, graça, o Senhor é bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave
Ave Maria, Ave Maria, Signore, bendita sois vos entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, Ave Maria, Signore, bendita sois vos entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, Ave Maria, Signore, bendita sois vos entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vita, dulçura e esperança nossa, a vós bradamos, suspirando, gemendo, chorando, neste vale de lágrimas, e após, avocada, vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste estranho, nos mostrai, Jesus, bendito o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo, pelas intenções do Santo Pai, Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo. Bens agora os objetos religiosos que tinhais convosco. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade e fiera dos vossos filhos, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, e dos santos Francisco e Jacinta Marcos, assisti benignamente os vossos servos, e fazei que, levando consigo este símbolo, este efetivo, se vão transformando na imagem do vosso filho, e imagem do vosso Deus convosco, e que Deus convosco não me dá do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Filho, Espírito Santo. Ide em paz, o Senhor vos acompanhe. E agora logo a seguir haverá a celebração da Santa Missa.